Ah, um bom exemplo copiado dos argentinos, uma criança perdida aqui na Praia das Conchas, em Cabo Frio, nos domingos, 22 de janeiro de 2017, todos batendo palma com a esperança de que a mãe apareça. Favoreceu o encontro de mamãe com a filhinha aqui na Praia das Conchas, em Cabo Frio, neste domingo, 22 de janeiro de 2017. É um final feliz.